Pronto, amigos, aqui está mais um. Este é de duas cabeças, barulhento, de correias. Estava que era uma desgraça, desmontei-o todo, peça por peça. Foi todo reparado, levou tudo novo. Como vocês veem aqui, ficou tudo novo. Não utilizei nada que fosse dele. Foi tudo metido como novo. Ele está carregado, deixei-o com 9 bares. Vou pôr aqui um bocadinho a descarregar, que é para vocês verem ele a trabalhar. Pronto, amigos, como vocês veem, ele ficou com 9 bares e meio. E pronto, aqui está mais um para ser vendido. Este demorou tempo, mas gostei. Gostei que tem muita mecânica daquilo que eu gosto. Pronto, ficou com duas saídas de ar. Parece a válvula é para 11 bares. E pronto. Ficou assim. Obrigado.